Senhor, eu sou grato a Ti pelo dia de hoje, pela oportunidade de ainda estar aqui, de poder somar, Senhor, com essas vidas, de poder somar, ó Pai, com os meus irmãos. Pai, muito obrigado por mais esta quinta-feira. Pai, são agora 5 horas da manhã e alguns minutos. Pai, há irmãos, Senhor, madrugando, ó Pai, porque tem compromissos no dia de hoje. Senhor, eu tenho irmãos que acordam 3 e pouca da manhã, isso de segunda a sexta. E eu quero te pedir, meu Pai, que o Senhor possa guardar os meus irmãos também no dia de hoje. Todos os dias, Senhor, nos noticiários é narrado que houve um aumento da violência, um aumento, ó Pai, do latrocínio, um aumento, ó Pai, dos acidentes de trânsito. Por isso, ó Pai, todas as manhãs eu tenho orado pela segurança, pela saída, pela estadia e pelo regresso dos meus irmãos em segurança, ó Pai. Senhor, guarda este homem, guarda esta mulher, guarda esta pessoa, Senhor, dos acidentes do percurso, da insegurança, ó Pai, do percurso. Cada um, Senhor, tem uma realidade no dia de hoje. Alguns, ó Pai, estão a caminho do trabalho. Outros, ó Pai, têm um compromisso médico, questões médicas. Outros, ó Pai, questões acadêmicas. E outros, ó Pai, estão madrugando na expectativa de viver hoje a abertura da tão necessária porta de emprego. Meu Pai, guarda, Senhor, os meus irmãos. Aos que usarão, Senhor, uma van para poder se locomover, que o Senhor possa guardar. Aos que vão usar, Senhor Deus, um ônibus, um transporte público, que o Senhor possa guardar. Os que vão usar, Senhor Deus, o trem, o metrô, os que vão usar uma barca, meu Pai, um carro aplicativo, um táxi, uma moto aplicativo. Aos que vão, Senhor, no seu carro particular, aos que vão, Senhor, na sua moto particular, aos que vão de bicicleta, aos que vão andando, meu Pai. Deus, até mesmo quem estará utilizando o serviço aéreo, que o Senhor possa guardar, meu Pai. Senhor, são meus irmãos. Senhor, é o povo santo, por isso eu intercedo nesta manhã. Senhor, que possamos sair de casa e assim chegarmos, ó Pai, em nossos compromissos e ali, Senhor, fazermos o que tem que ser feito e retornarmos com segurança. Meu Pai, quando o assunto é percurso, eu te peço, guarde a todos. Senhor, Pai, que o Senhor possa guardar cada condutor de veículos, os caminhoneiros, os carreteiros. Senhor, guarda, meu Pai, guarda, meu Senhor, que o Senhor possa dar ordem aos teus anjos em nosso favor. Meu bom Deus, guarda os meus irmãos do mal no dia de hoje. Pai, aos que vão trabalhar, que o Senhor possa abençoar poderosamente, meu Pai, quando chegarem nesta empresa. Que o Senhor possa guardar dos acidentes, Senhor, no setor de trabalho. Pai, que esta pessoa possa se dedicar como nunca, possa dar o seu melhor como nunca, possa produzir, Senhor, possa atender como nunca atendeu, Senhor. Oh, meu Pai, eu tenho orado, eu tenho falado, que independente da função, independente, Senhor, de fazer parte do quadro de serviços gerais, ou ter um cargo de liderança, Senhor, ou até mesmo ser o dono da empresa, a ter humildade. Oh, meu Pai, meu Senhor, como esta empresa precisa prosperar ainda mais. Senhor, tem me doído o coração ver empresas fechando as portas, ó Pai. Mas que esta empresa, Senhor, a qual os meus irmãos trabalham, possa crescer ainda mais. Aumenta a demanda, meu Senhor, dos pedidos. Aumenta a clientela. Aumenta, Senhor,
a procura pelos produtos. Oh, Senhor, essa empresa tem que crescer. Essa empresa tem que expandir. Assim eu oro, meu Pai, assim eu tenho orado, porque nesse momento eu sei que há irmãos, chefes de famílias, mulheres jovens que estão ansiando pela abertura da porta de emprego. Oh, meu Deus, a estes meus irmãos que se encontram atravessando a porta fechada, eu digo, continue confiando na graça do cuidado do Senhor. Não se desesperem, não vai te faltar o pão de cada dia. Tenha paciência, tenha fé, creia, a porta vai se abrir. Oh, meu Deus, dá direção a este homem, dá direção a esta mulher, dá direção a este jovem. Esse jovem estudou, oh, Pai, fez cursos, fez a faculdade. Deus, que hoje seja um dia de portas abertas. Todos os dias invocamos as Tuas bênçãos, Senhor, e pedimos pelas portas abertas. Meu Pai, este homem que está agora segurando a sua carteira de trabalho, de envelope, Senhor, cheio de documentos, é um chefe de família. Este homem tem contas a pagar, meu Pai. Este homem tem uma esposa, tem filhos a cuidar. Esta mulher, Senhor, almeja somar com seu esposo. Por isso eu oro. Abre as portas, ó Pai. Abre as portas, meu Senhor. A estes meus irmãos, ó Pai, que hoje trabalham no setor acadêmico, no setor da educação, que o Senhor possa abençoar os nossos professores. A esses meus irmãos que trabalham, Senhor, no setor militar, no setor da segurança, são policiais, são guardas municipais, meu Pai, são vigilantes, que o Senhor possa guardar também, ó Deus, aos nossos médicos, ó Pai, que trabalham no setor da saúde, aos nossos enfermeiros, aos nossos pesquisadores, que o Senhor também possa abençoar. Meu Pai, a esses que têm um cargo público, um cargo estadual, que o Senhor possa abençoar, que o Senhor possa guardar. Mas eu também quero muito orar pelos meus irmãos que têm o seu próprio negócio. Sim, é você que tem o seu CNPJ, que tem a sua loja. Ei, independente do tamanho dela, não a diminua. Seja ousado e profetize coisas grandes sobre o seu estabelecimento, independente do tamanho. É honrado? É lícito? Então confie no poder de Deus. E ore comigo com fé, pedindo para que o seu estabelecimento prospere como nunca. Cresça ainda mais. Pai, abençoa esta barbearia. Abençoa, Senhor, esse salão de belezas. Abençoa essa oficina, meu Pai. Abençoa essa padaria, essa mercearia, esse sacolão. Abençoa essa loja de roupas, eletrônicos. Abençoa, Senhor, essa sapataria. Abençoa, Senhor, esse chaveiro. Abençoa, Senhor, essa pessoa que trabalha com seu carro como motorista de aplicativo, esse taxista, Senhor. Abençoa, Senhor, essa categoria que trabalha de forma, Senhor, particular, de forma autônoma, Pai. Eu quero te convidar a orar da seguinte forma. Quer crescer de verdade? Não pense só no seu bolso, não. Não pense só em você, não. Mas olha assim, Senhor, a minha loja crescendo, eu quero gerar, no mínimo, uma vaga de empregos. No mínimo, uma vaga. Olha assim, Senhor, eu crescendo nesta sociedade, eu crescendo, Senhor, na minha loja, eu quero ser um gerador de empregos. Faça isso e você vai ver o que Deus vai fazer sobre o teu estabelecimento. Não se esqueça que há irmãos que precisam que você prospere como nunca, para assim então você contribuir e abençoar. Pai, a estes meus irmãos que estão num sinal, todos os dias os vejo, animados, vendendo a água, vendendo a bala, eu digo a vocês, não se diminuam. Vocês têm uma garra, vocês têm uma força incrível. Que Deus possa abençoar vocês e dar a direção a vocês. Em nome de Jesus Cristo. Que os meus irmãos possam prosperar como nunca, possam expandir como nunca, meu Pai. Em nome do Senhor Jesus.
Todos os dias, meu Senhor, eu tenho orado pela cura. Meu Senhor, tenha fé, irmãos. Tenha fé que hoje pode ser um dia de cura. Só vai depender de você, só vai depender da tua fé. Nos evangelhos de Mateus, Marcos, Lucas e João, Jesus curou todos os cegos, aleijados, paralíticos, leprosos, todas as enfermidades. Mas ele sempre perguntou: você crê que eu posso fazer isso? Ei, a pergunta dele ainda segue de pé: você crê que este caroço pode sumir? Você crê que esse inchaço pode sumir? Você crê que este nódulo pode sumir? Você crê que esta doença, que este câncer, que esta enfermidade, que esta dor pode sumir? Você crê que Jesus pode, no dia de hoje, te curar? Amados, é um ato de fé. É um ato de ousadia. Eu estou aqui para poder somar com vocês. O meu Senhor deixou bem estabelecido que os sinais hão de seguir aos que creem. Eu acredito que Deus pode te curar, mas e você? Eu estou aqui para somar com você. Então tenha fé e põe a mão sobre o caroço. Põe a mão sobre o inchaço. Põe a mão sobre o local da dor. Você sabe o nome da doença. Você sabe com o que está lidando. Você sabe com o nome dessa enfermidade, o nome desse mal. Tem fé? Pai, com a tua graça, com a autoridade, com a autorização que o Senhor Jesus nos concedeu, inchaço, saia da vida do meu irmão, saia da vida da minha irmã, saia da vida desta pessoa, caroço, nódulos, saiam da vida dos meus irmãos, da vida das minhas irmãs. Câncer, independente de onde você nasceu, doença, enfermidade, dores, saiam, sejam dissipados, em nome do Senhor Jesus. Tenha fé, tome posse da sua cura, faça seus exames com fé, passe a consulta com fé, dando testemunho da grandeza e do poder de Deus. Pai, todos os dias eu tenho orado pelas minhas irmãs gestantes, por esta mulher, Senhor, que está atravessando o momento da gestação. Senhor, deste casal, desta família. Talvez seja a primeira gestação, talvez a segunda, talvez a terceira. Pai, cada gravidez é única. Senhor, nesse ventre, nessa barriga que está aumentando dia após dia, há um menininho, há uma menininha, Senhor. E há tantos sonhos e projetos em cima desta pessoinha que está a caminho. Meu Pai, no Salmo 139, Davi disse que o Senhor assistiu, contemplou quando lhe era uma substância tomando forma. Senhor, não deixa esta criança nascer com deformidade. Não deixa, meu Pai, esta criança nascer com deficiência. Eu repreendo aqui agora toda maldição hereditária. Eu repreendo aqui agora toda doença hereditária e abençoo esta criança em nome do Senhor Jesus. Todos os dias eu tenho orado pela libertação. Eu tive um pai alcoólatra, meu Senhor. Como a infância foi difícil. Como a adolescência foi difícil. Não só alcoólatra, mas também fumante. Meu Deus, por isso eu oro nesta manhã, pedindo a Ti que o Senhor possa tirar a sede do álcool, tirar o desejo de trancar mais um cigarro, libertar, Senhor, os meus irmãos desse desejo de se drogarem. Pai, o telefone é uma bênção quando se usa com juízo, com bom senso, com responsabilidade. Mas eu percebo, Senhor, um mau uso, horas e horas diante da tela de um celular, diante da tela de um computador, diante da tela de uma televisão, um dia passando e a pessoa presa, refém, Senhor, da tecnologia. Senhor, muda os corações, liberta os meus irmãos do mal. Em nome do Senhor Jesus. Todos os dias eu tenho orado, Senhor, pelos lares. Senhor, eu quero repreender agora as maldições lançadas sobre os lares dos meus irmãos. Todo olho gordo, todo olho grande, olho pesado, inveja,
Esse espírito, ó Pai, que vem promover o caos, a contenda, a guerra do marido com a esposa, a guerra dos pais com os filhos, que visa despertar, Senhor, a rebeldia, a desobediência, a rebelião. Espírito imundo, você não pode atuar nesta casa. O único espírito bem-vindo aí é o Santo, é o Espírito de meu Deus. Espírito Santo, se aposta dessa casa, se aposta de cada cômodo desta casa. Abençoa esta casa. Pai, mais importante do que termos o Espírito na casa é termos o Espírito em nossos corações. Que o Senhor possa queimar, que o Senhor possa arder em nosso interior. Aos que estão na rua, as casas que estão agora sem seus moradores, que quando os meus irmãos retornarem, encontrem um ambiente de paz, harmonia, amor, um ambiente regado e cuidado pelo Teu Espírito. Pai, todos os dias eu tenho segurado este caderno aqui e orado e te pedindo as Tuas bênçãos sobre estas vidas. Que hoje, Senhor, seja um dia de milagres sobre a vida do Teu povo, sobre a vida, ó Pai, dos meus irmãos, em nome do Senhor Jesus. Amém? Amados, que Deus possa poderosamente abençoar a nossa quinta-feira. Eu quero te convidar a estar vivendo agora o ato de fé, o ato de ousadia, de invocarmos as bênçãos do Senhor. E eu acredito muito no poder das palavras, no poder do que sai da nossa boca. Por isso eu quero te convidar a estar abençoando o nosso dia em vigência. Amém? Que a nossa quinta-feira, o dia de hoje, seja um dia de muitas, repita comigo, muitas bênçãos. Que seja um dia de portas abertas, um dia de respostas, um dia de conquistas e vitórias, um dia de curas, libertações, transformações, de renovo de força física e de algo novo que só Deus pode nos conceder. Amém? Eu, Pastor Wellington, estou tomando posse de uma quinta-feira abençoada, de uma quinta-feira maravilhosa, em o nome do Senhor Jesus. Está comigo nesta visão? Tem fé? Diga o seu nome e diga que está tomando posse de uma quinta-feira, de um dia abençoado, em nome do Senhor Jesus. Amados, a chave da vitória é a oração. A oração é a chave que abre as portas certas e fecha as portas erradas. Quer ter uma quinta-feira abençoada? Salmo 37, verso 5. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele tudo fará. Amém? Que Deus possa abençoar poderosamente as vossas vidas e que haja muita paz em vossos corações. Amém? Que haja paz em vossos corações.